No primeiro jogo na capital, o Maranhão Atlético Clube marcou o único gol da partida aos 8 minutos de jogo. Denilson cobrou falta, a bola desviou na zaga, o goleiro Jairo rebateu e Arsínio pegou a sobra para fazer. Na comemoração, ele provocou o peixe pedra. No segundo tempo, o Mac ainda perdeu a oportunidade de ampliar. Ricardo fez jogada com Marquinhos. Depois Marquinhos ajeitou para GG. Jogo encerrado, Mac 1, São José de Ribamar 0. Com o resultado, o Maranhão chega a 6 pontos, o São José tem apenas 1. No segundo jogo, o IAP enfrentou o Imperatriz, que começou logo assustando o goleiro Flaubert. Leandro Mineiro arriscou de longe. Depois foi a vez do IAP ameaçar o gol do Cavalo de Aço, primeiro com Robson fazendo jogada com Tica. Em seguida, com o Curuca, que perdeu a melhor chance. Mas os visitantes tiraram o primeiro placar do 0-0. Leandro Mineiro acelerou e botou para o fundo das redes. 1-0 Imperatriz. No segundo tempo, o IAP buscava o empate. E quando tudo indicava que o Imperatriz sairia com a vitória, surgiu Dieguinho. Valdisson cruzou, ele cabeceou e igualou o placar no fim da partida. E ficou assim, IAP 1, Imperatriz também 1. Com o resultado, os dois times somam agora 5 pontos.